once I'd done that and made contact with the ball, then it was in the lap of the gods. And though I'd never played on my line, I still thought the ball might end up in the top corner of the net. Fortunately for myself, as I said, it was in the lap of the gods. It spun over the crossbar and dropped behind the goal. But Pelé actually shouted goal as he... Rafael Carioca tocou na frente com Lucas Prato. Chegou antes do Sanches Minho. O Prato joga para o meio. Robinho de cabeça. Fábio defendeu! Cabeçada do Robinho e uma grande defesa do Fábio. Tocou na frente com Lucas Prato. Chegou antes do Sanches Minho. O Prato joga para o meio. Robinho de cabeça. Fábio defendeu! Cabeçada do Robinho e uma grande defesa do Fábio. Cabeçada do Robinho e uma grande defesa do Fábio. Quem dera, né? Tô longe. Mas fico feliz pelo reconhecimento, né? Ainda mais num jogo tão importante, né? Onde a gente precisava jogar bem, onde a equipe precisava sair com a vitória, né? E eu acho que a defesa foi num momento super importante ali dentro da partida.